Francisco Barros da Cunha Leal, nasci em Caldas da Rainha em março de 1951. Portanto, o percurso profissional foi simples. Cheguei em Portugal, tirei o 5º ano, dei até o 5º ano do liceu, depois por motivos de ordem política e militar naquela altura, sobretudo, os meus pais trouxeram-me para a França, para evitar que pudesse ir para o ultramar. E, portanto, cheguei à França, assim, um bocado sem estar preparado. E foi tive um período difícil, durante 2 anos, de adaptação à vida. Primeiro porque era estudante, naquela altura ainda era novo. E depois porque não tinha conhecimento do mundo profissional em França. Portanto, teve um período onde comecei a trabalhar nas obras, como eletricista, porque tinha umas noções de eletricidade. Até, portanto, de janeiro de 68 até janeiro de 70. A partir daí entrei num gabinete de estudos, já como técnico, já aprendia melhor a língua, já que tinha mais conhecimento do meio profissional. Como técnico de estudos numa empresa de instalações elétricas, naquela altura, nesse rumo. Até que trabalhei com um tipo que era responsável de serviço, depois criou a própria empresa em 73 e fui com ele. Fui com ele e estive com ele até 1983, onde nessa altura criei a minha própria empresa, que ainda hoje existe, não é? Que é a Alpha TP, com 20 colegas que trabalhavam comigo naquela altura, e fizemos uma sociedade cooperativa que ainda é hoje o estatuto da Alpha TP. Defeitos são muitos. Agora, as qualidades, não sei, as qualidades dos outros é que devem saber quais são as minhas qualidades. Penso ter uma que é de ser muito perseverante naquilo que faço. Insisto sempre até que veja que não há mais possibilidades. Acho que seja talvez uma das minhas melhores qualidades. Outra qualidade é que sempre gostei de dividir com os outros aquilo que faço. Não sou um trabalhador solitário, gosto muito de trabalhar em conjunto e de dividir com as outras pessoas com quem trabalho os prazeres que eu consigo tirar disso. Há vários, não é só um, felizmente. O nascimento dos meus filhos foram momentos muito importantes, no casamento foi importante. Não, serão esses os mais importantes, talvez. O resto foi... Há vários momentos de prazer importantes, mas não tanto como esses. Um bom jantar com os amigos, isso não consigo passar. Sem os meus filhos não consigo passar, isso também não. E acho que também preciso de trabalho, porque sem trabalho não sei o que é que faria. Quando o Porto é campeão, caramba. Não sei, para a felicidade. Há momentos... Para mim, a partir do momento em que os seres queridos à minha volta e as pessoas com quem eu confraternizo mais estão satisfeitas e bem na vida, para mim já é um bom momento de felicidade. O primeiro ponto para definir um homem terá de ser, talvez, a honestidade, que é para mim um ponto mais importante. Uma certa postura na vida, que não, um tipo que se possa todas as manhãs cortar a barba, olhar para o espelho e não ter a mínima repreensão a fazer ao tipo que está a ver em frente. Uma das coisas que marcou o mundo são e continuam a ser ainda os ataques terroristas que existem aí por toda a parte do mundo e que são cada vez mais frequentes. Acho que isso que é uma coisa que se tem que tentar erradicar, porque nós hoje estamos descansados num sítio qualquer e estamos sujeitos a ser vítimas desses atentados. Portanto, acho que é uma tragédia importante. Agora, nas tragédias mais importantes que marcam hoje ainda o mundo, talvez seja a fome, que estão a passar um certo número de pessoas em certas zonas do mundo e, em contrapartida, outros que estão a esbandalhar riquezas sem fim, não é? Acho que isso é é uma das maiores tragédias, esse desequilíbrio que existe hoje ainda na humanidade. A mensagem que eu tenho a dar é que a comunidade continua a ser o que ela é, unida em certos aspectos, e continua a ser uma comunidade que é respeitada, pelo menos aqui em França, a comunidade portuguesa é uma comunidade que é respeitada porque criou sempre, foi sempre humilde e criou sempre laços com a população à volta, que fazem que ainda hoje é uma população muito respeitada. E gostava que continuassem assim e que os lusos descendentes perpetuem essa tradição que nós conseguimos inculcar até hoje.